Hostil chegando na área. Olho no céu. Seguindo. Dois inimigos acima. Inimigos na área. Esquece isso. Já chegando. Você está a salvo. Você despistou os acertos. Me ataque! A gente está na zona segura. Fiquem de olho nos inimigos. Levando tiro aqui! Levando bala! Caixa de armamento indo até você. Inimigos na área! Hostil chegando na área. Olho no céu. Já se aproximando. Vão para a zona segura. Sistema Trove ativado. Inimigos logo ali! Inimigos logo ali! Restando, olho aberto. O círculo está se fechando. Inimigos na área. Inimigos logo ali. Suprimentos localizados. Mover para segurar. Estamos na área de segurança. A batalha está chegando. Hostil chegando na área. Olho no céu. Inimigos na área. Inimigos na área. Já se aproximando. Vamos para a zona segura. Ligação ativada.
recursos das estações de compra foram... Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Hostil chegando na área. Olho no céu. Bande inimigo acima. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Inimigos na área! A liquidação acabou. Os preços voltaram ao normal. Chegando na AO. Já se aproximando. Drone de reconhecimento inimigo na sua área. Bande inimigo acima! Abortaram o contrato. Acabou. Cá chegando. Marcando nova zona segura. Chegando na AO. São só 10. Dá pra ganhar. Vante inimigo acima. Inimigo marcado. Marcando contrato de busca por suprimentos. Posto de socorro marcado. Lobby ataque!